vocês? Olá, Lu, tudo bem? E aí, Diogo, tudo bem? Como está a plateia? Beleza? Beleza. Ô, Diogo, deixa eu te perguntar uma coisa. Você era fã do Balão Mágico? Eu era fãzão do Balão Mágico. Você é meio velho pra Balão Mágico, não? É, não, eu já era velhinho quando passava o Balão Mágico. Você sabe cantar música? Sim. O Balão Mágico... Super fantástico, mesmo. Que bom estar contigo, nosso balão. Para. Deixa então, eu falar uma coisa. Fala. Não sei se é por causa do Balão Mágico, mas a câmera tem como dar um close no sapato da Luciana. Ah, olha, é lindo, isso aqui. Né? É lindo de morrer, né? Isso aqui tá me lembrando não o Balão Mágico, mas o Dancing Days. Para, vai. E olha, como o sapato é lindo, o programa de hoje está imperdível também. Hoje eu vou receber ela, que começou na televisão com 3 anos, Diogo. Se até hoje você não consegue falar, imagina quando você tinha 3 anos. Nossa. Mas nem conectava com a realidade, né? É, ela... A menina é gênia. Com 3 anos, ela já estava arrasando, cantando. Precoce. Porque eu também acho que tem tudo a ver, né? Ela nasceu no circo, virou sucesso com a turma do Balão Mágico. De quem que eu tô falando? Simoni! Simoni! E ainda temos as notícias mais engraçadas da internet comentadas no Mesa pra 5. E hoje eu vou falar o seguinte. Hoje eu tenho o convidado que eu mais amo no mundo. Sou muito bem acompanhada. Afinal, meu convidado de hoje, depois todo mundo pedir muito, é o meu filho, Lucas Jagger. Olha! Mas antes, olha o que vai rolar no programa de hoje com ela, que é um talento que eu vou chamar Simoni! Seria sem a sua voz o que é entre nós? Você é meu sonho de amor em verdade. Você é o resumo da felicidade. Faz viajar em candura. Eu só quero amar você. A nossa vida nunca vai ser singular. Sempre vou chamar você. Quando precisar de um ombro amigo, vamos conversar. Quero abraçar você. Quem souber canta, vai. É meu sonho de amor em verdade. E aí? Você quer o resumo da felicidade. Minha loucura que me faz viajar em candura. Eu só quero amar você. Você. Xalalalalala. Você. Tudo bem, linda? Que linda, como sempre. Tudo bem? Né? Vamos sentar? Mulherão pra mais de meia. Bem-vinda. E tá bonita, o tempo te faz bem. Continua fitness, como é que tá? Eu acho que o tempo me faz bem mesmo. Tá bem. Mas acho que não é só... Eu, na verdade, eu continuo me cuidando. Tá fitness, eu dei uma academia, acalmada. Não, eu vou sempre. É uma coisa que virou hábito pra mim já. Mas tá daquele jeito que você era super severa. Não, eu continuo sendo, mas agora tipo, eu não saía nunca. Fiquei 1 ano sem sair da dieta. Nossa. Mesmo. Sem comer um chocolate, nossa, um doce, 3. Um nossa. Nada. Mas agora, a cada 15, mas, eu saio... A cada 15 só? Não, agora eu tô saindo todo final de semana. Não, eu saio todo dia, gente. Todo dia eu saio da dieta. Não, todo dia não. Aí não dá. Eu saio todo dia.
Mas você, amor, você é muito magrinha. Você tem 1,90 de altura. Eu tenho 1,60, gata. Onde vai caber tanta comida aqui? É verdade. Mas você come bem? Não vai dar. Você não tem cara de comer muito? Não, eu não como bem, mas eu gosto de doce. Eu também. Meu problema é chocolate. Eu comi três, eu também adoro. Então, eu sou chocólatra. O meu problema é isso, é o doce, não é? Não é o problema, é uma delícia, né? Gente, eu falo o problema porque, né, a gente sabe que o açúcar não faz bem pra saúde, né, gente? Mas, enfim. Bom, mas eu não sei o que você tá fazendo, tá dando certo. Ah, eu acho que a gente tem que se cuidar primeiramente pela saúde. É verdade. Corpo é uma consequência daquilo que você... Você é aquilo que você come. Não com tem certeza. Jeito, gente. Nossa, se a gente for pensar no né? que come, eu vou falar, será que eu sou isso? Isso pros homens não vai ficar bem, não, viu? Eu não sou nada, que eu não tô comendo ninguém. Isso que eu ia falar pros homens, eu não sei se isso é bom, não, viu? O que você come de comida, né? É. Enfim. Abafo. Mas eu tava até pra te perguntar, você fez a turnê com a volta do Balão Mágico. Como Sim, foi essa, a gente retornou, essa experiência? A gente retornou o ano passado e a gente se viu de novo. E faz, há muito tempo a gente tinha essa vontade. Mas as agendas não davam certo, cada um tinha o seu projeto. O Mike morava fora, né, em Londres. O Toby também? Não, o Toby mora aqui, tá. Né, em São Paulo. E ficava inviável pra gente poder fazer. E aí, depois que a gente se encontrou, a gente resolveu... Vocês ficaram quanto tempo? Nossa, gente. A gente nunca fez um retorno. Essa é a primeira vez. O balão acabou em 80... Eu não sou muito boa de data, mas a gente está comemorando 35 anos de balão. Agora, que público que vocês têm? O público de antigamente ou o público novo? É muito engraçado o nosso público. A gente costuma sempre falar para o contratante, por exemplo, de show, falar, olha, nosso show não é balada... Não, não adianta você fazer um show do Balão Mágico, tipo, meia-noite, para o pessoal só da nossa idade. Não. Por quê? Porque tem a avó que apresentou o balão para o filho, que hoje tem 40 e poucos anos, e tem o filho desse que tem 40 e poucos anos, que conhece o balão por causa do pai. E aí traz... Então, são muitas gerações. Então, por exemplo, a gente fez show em BH, uma menininha, um toco, gente. Eu não aguento aquilo. Tem até vídeo no meu Instagram, depois você pode entrar lá para ver. É, um toco, mas ela dançava tanto e cantava, que eu falei, gente, mas isso não era nem nascido. Aí o pai veio no camarim, chorou um monte, falou, olha, tudo que eu tenho do balão, eu passo pra minha filha. E ela canta tudo do balão, ela pede vídeos no YouTube, ela quer ver tudo. Então, assim, são várias gerações. Então, a gente vê desde uma senhora com o filho, com o bisneto. Então, é uma mistura. O balão é uma coisa muito... Eu falo que ele é mágico mesmo, porque ele tomou conta de uma geração que... Nossa. Minha filha tem 7 anos. Ela sabe todas as letras do balão. Ela tem 7 anos. Eu falo, né? Você também coloca pra ela ouvir? Sempre coloquei. E tiveram releituras também, né? E por que o Jairzinho não entrou também? O Jair tá morando em Nova York. Aí fica difícil. Então, é super complicado. Ele tá com a família inteira lá. Ele deixou um áudio pra gente no Fantástico, um vídeo lindo, nos parabenizando, dizendo que queria muito estar com a gente nesse projeto, mas infelizmente ele não pôde. Mas o Jair mora no meu coração, nos Gostoso. Nossos corações. Eu adoro a família inteira, gosto muito dele, da esposa, delícia, dos filhos. Ele é um querido, né? Ele é um querido. E você tem aquela emoção? É a mesma emoção? Porque você vem cantando essas músicas, eu sempre pergunto isso pra pessoa que canta música há 40 anos. Gente, a emoção é igual? Olha, o primeiro show que a gente fez do balão foi na Virada Cultural aqui em São Paulo. Tinha tanta gente que a hora que eu entrei no palco, eu falei, ou eu vou morrer, desmaiar, eu vou chorar tanto que eu não sei o que vai acontecer. Jura que você se emocionou? Porque você já... Você sabe por que eu me emocionei? Porque eu vi tantas pessoas que, tipo, eu sei que o balão fez história na vida de muita gente, mas, de verdade, eu não tinha essa dimensão. Eu tenho um pedacinho aí do retorno. Grande. Quer ver? Coloca aí. Adorei o álbum, adorei a roupa. É fofa. Não, e brilhante, eu gostei porque na televisão tá aparecendo os clipes antigos, legal? Sim, a gente fez questão disso pra realmente pegar a essência, a memória afetiva que você tem guardada dentro de você. O balão é uma coisa muito, muito doida. É uma história que vai ficar, né? É muito gostoso. Eu vou dessa vida e a minha história vai ficar aí. Foi uma história linda que a gente fez. Não, e a gente sabe que essa fase dos anos 80, 90, realmente foi uma época que pegou muito. Tem uma novela no ar agora, falando justamente do verão 90. Super legal. Eu vi a novela, aliás, até dei alguns depoimentos, assim. Eu vejo que eles falam um pouco dessa coisa de...
de anos 80. Até as pessoas, quando viram aquele grupo pequeno, falaram: Batatinha Mágica, eles estão, né? É, eles estão fazendo tipo Balão Mágico, né? Assim, é claro que a gente fica super lisonjeado disso, né? Mas eu sempre digo, porque nessa novela fala da história da menina que a mãe quer muito que ela continue a carreira e ela não quer mais. Ela não quer mais cantar, ela não quer mais isso. E a minha mãe sempre foi muito diferente disso. A minha mãe, ela sempre perguntou pra mim: você quer assinar? Você quer fazer? Você quer ir ali? Ela perguntava? Sempre. Ela não era aquela que forçava? Nunca. E você queria? Muitas vezes eu disse não, que eu não queria, e ela não assinou. Mas, tipo, uma criança, hoje que você tem filhos, e a sua filha super bem dotada também, assim... Da voz, ela canta muito. Todos têm o todos seu dom, cantam, né? Uh-huh. Talentosa pra caramba. Mas, assim, você sabe discernir quando é bom ou não pra eles? Se você perguntar pra uma criança de 5, 6 anos, você quer ir? A criança também não tem muita noção. Você também tem que... Como na verdade, faz não foi nessa fase que ela me perguntava, não. Então, você tinha 10? Isso, quando eu tinha... Por exemplo, quando eu tava terminando o programa da Globo, a gente ia ter um horário ali dividido com a Xuxa. E aí ela perguntou se eu queria continuar. E você? Falei que não. Por quê? Você se lembra? Tava muito cansada, eu vi meu cenário ser desfeito, ia ter outro cenário. Aquilo mexeu muito comigo como criança, porque ali era a minha casa. Então, aquilo mexeu muito, muito comigo. Então, eu me senti invadida, tipo, ai, tiraram minha casa, meu cenário, isso era meu. Minhas cartas, minhas coisas, minha cadeira, meu balão, entendeu? Então, assim, na minha cabeça de você criança... Você não era um profissional, você era, aquilo era a sua vida. Sim, era meu, né? Na minha cabeça de criança, eu não queria mais. Mas vai ter, não, eu não quero mais. E aí ela não assinou. E você sentiu falta depois? Ah, depois eu fiquei um ano e pouquinho, fiz dupla com o Jair. Depois nós viajamos México, Espanha, Venezuela. A gente cantou pro Rei da Espanha. A gente vendeu mais de 800 mil discos fora do então, você país. Se ocupou. Né? Aí depois, quando voltei, fui fazer o Silvio. Ele se encantou. E aí falou: vou te dar um programa. Eu fiquei meio que pensando. Eu falei: será que eu vou querer programa de novo? Será que eu quero voltar? Tinha? 11 anos. 11 anos e meio. 11 anos pensando isso. 11 anos e meio. Imagina. Aí eu pensei. Eu pensei comigo, será? Ah, não, eu quero, então. Você se lembra disso? Assim? Sim, eu lembro de ir na casa dele. Foi no escritório dele, na casa dele, no Morumbi. Você teve esse pensamento, quero, não quero? Sim, aí minha mãe falou: vamos lá na reunião, que o Silvio quer conversar com você. Engraçado, né? Ela sempre Precoce. Me levava, sempre Precoce. Junto. Precoce. Aí eu sentei, ele falou: olha, eu vou te dar um programa, já tem o nome. Do, Ré, Mi, Fa, Sol, La, Simoni. Bem Silvio, né? É a cara dele, né? Essas coisas. Aí eu falei assim: gostei. Legal, ele falou: vai ter isso, vai ter aquilo. Então, aí eu falei pra minha mãe: tá bom, pode assinar, eu quero fazer. Gente, muito precoce. Sim, e ela sempre obedeceu muito isso, porque tem muita... Dá pra forçar também, né? É que tem, às vezes, tem aquela coisa de frustração sua, por exemplo. Minha mãe é cantora. É cantora. Fez muitos bailes, a minha mãe viajou pra fora do país. Ela podia jogar em cima de ela você, poderia, mas não jogou. Tipo, não, jamais. Na verdade, ela nem queria que eu fosse cantora, eu acho. Você não sentia essa competição, então... Não nunca teve. A minha mãe sempre foi a super protetora você em tudo pra mim, dela. Né? E a gente viajava sempre em família. Então, assim, sempre foi. Eu fui muito, muito protegida e, ao mesmo tempo, nunca fui tratada como uma estrela. Eu sempre fui tratada como uma criança normal. Isso é bom. E você faz isso com seus filhos também, tenho certeza. Sim, claro. A gente tem uma vida super normal. Pra não criar um monstrinho, né? Porque eu acho que não. Quando você pega uma criança assim, tão talentosa, e você vira meio que Michael Jackson. Eu não, falava pra né? minha mãe assim: olha, eu quero ir hoje no shopping patinar no gelo. Vamos. Aí ela dizia: tá bom, vamos. Ela sabia que o shopping ia parar. Ela sabia e que parava? Ia ser uma... Sim. E aí? Eu nem ligava, eu queria brincar. Tá brincava? Bom. Todo mundo vinha junto e tirava foto e eu beijava. É que na época também não foto. Tinha celular assim. Né? Aí, celular, né? Aí eu só falava não tinha, assim, dava. Agora eu vou patinar. Depois a gente tira mais foto. E uma criança, gente. E por que que ela ia super... É claro que ela tinha os devidos cuidados, mas... Ah, eu quero ir num parque. Tá bom, vamos num parque. Eu não andava cheia de seguranças. Eu tinha, às vezes, um motorista que ajudava, porque minha mãe tinha outro filho pra me levar pra escola. Mas geralmente ela que me levava. Eu não tinha essa coisa. Na realidade, é uma criança normal, né? É, eu sabia que eu era uma criança, uma pessoa conhecida. E o seu dinheiro, você guardava? Ela guardava pra você? A minha mãe sempre que guardou. Minha mãe sempre que organizou isso. A gente veio de uma família muito pobre, muito humilde.
A minha mãe, a gente era de circo, né? Então, assim, a minha mãe... Era ela, circo do seu avô, né? É, do meu avô. Ela deu um duro danado, vendia tapaware, me carregava na moto. Olha que loucura. Mamando, é. Tirava o peito pra Imagina fora. Imagina hoje, né? É, era uma coisa louca. Mas ela sempre ali comigo e lutando. Então, quando a gente assinou o primeiro contrato, eu morava na Coab. Eu era da Zona Leste. Sou da Zona Leste, nasci na Zona Leste. E quando a gente ganhou esse... Esse contrato, aí a nossa vida começou a melhorar, né? Ela comprou uma casa ali. Aí ela sempre foi muito visionária, minha mãe. Ela via os bairros, assim, as pessoas nunca acreditavam nesses lugares. Ela falava, não, eu vou investir ali. Tipo, quando a gente investiu aqui nesses condomínios que a gente mora, não era nada. Fazem, sei lá, eu era novinha, todo mundo falava, isso aí é lugar de índio, ninguém vai morar nesse lugar. Que esperta. Ela falou, não, vai, isso aqui vai crescer muito. E ela investiu aqui. Que bom. Aqui. Depois investiu ali. Então, assim, ela sempre foi muito inteligente, sabe? É, então, isso foi por muito isso legal. Que você também passou essa sabedoria para os seus filhos. É bom a gente ver isso. Isso sim, a gente não, diz o quanto importante é realmente pais que prezam pela educação e com o amor dos seus filhos. Faz toda a diferença, É muito né? importante, né, Lu? Faz toda a diferença. A gente vê alguns artistas que não ficam bons da cabeça por causa disso, né? A gente vive num mundo muito fútil, né? As pessoas só pensam em ter, em dinheiro. E, às vezes, tem tanta coisa que você pode ter... Às vezes a gente corre tanto atrás de grana o tempo inteiro, né? E esquece de olhar para aquilo que você já tem. É claro verdade. Que a vida da gente não é fácil. É muito difícil, mas a gente tem que dar valor às coisas, às pequenas coisas que a gente tem. Não é só tem. Chegar, é o caminho também, né? Entendeu? É um caminho devagar que você tem que ir. É claro que você vai realizar todas as coisas. Mas também, se não realizar, depois você realiza. Claro, tá tudo certo. Tudo dá certo. Eu falo no final, que tá tudo Deus certo. Me dando saúde, preguiça de trabalhar, eu não tenho. Inclusive, agora eu tenho alguns momentos, eu tenho aqui, eu vou colocar umas TVs, a gente separou alguns momentos especiais da sua carreira, já que relembrar é viver, né? Opa. Então, né? Então, quer ver? Cadê? Eu tenho aqui, eu adoro, isso é tão bonitinho, olha. Ah, que fofo. E é vintage, não é digital, é vintage. Vai lá. Peraí, vamos ver. Tá. Peraí, vou fazer assim, pra todo mundo conseguir ver bonitinho, ó. Tananana, vamos ver. Ah, que lindo. Eu não tô nem vendo aqui, ó. É o vovô Raul, meu Deus, coisa mais linda. Raul Gil. Você tinha 3 anos de idade? 3 anos de idade. A pessoa falava, cantava com 3 anos de idade. Chocada. A minha mãe cantava. Ela chegava, eu morava num trailer de circo, assim, naqueles ônibus, né? Deixa eu colocar o videozinho. Coloca aí primeiro. Vamos ver. O que você vai cantar? Já gravou o seu disco? Tá gravando o disco? A gente para. Já assinou o contrato? Não. Tua mãe não assinou? Já assinou com a CBS, sim. É que a mamãe assinou, né? Você vai cantar o quê? É da Cátia. Música da Cátia. Chocado, não acredito. Muito fofo, né, gente? Não, muito fofa. Muito fofo. E assim, cantei com a orquestra, com o maestro... Eu lembro da parte da escada, por exemplo. Da escada é uma coisa que eu não consigo esquecer. Porque quando eu subi, o Raul não tava. Aí o maestro olhou e falou assim... Ah, imagina que isso daí canta, eu não vou nem, né? Imagina o toco aí. Vai cantar? E você ficou arrasado. Não, hoje não vai dar, não. Hoje não canta, não. Aí eu desci meio chorando e ele tava subindo. Aí ele, daquele jeito engraçado dele... E sentou e falou, o que foi que você tá chorando? Eu falei, o moço não deixou eu cantar. Ele falou, mas como assim? Vai cantar agora? Como não deixou você cantar? Vamos lá que você vai cantar agora. A hora que ele me viu cantar e o maestro viu cantar, ele falou, gente... Nossa, você ficou quase emocionada. Meu Deus, né? Porque foi aí que tudo começou, não, né? Não, quase a escada. É aquela história. É a oportunidade que a vida te dá. É. Às vezes, alguma coisa tenta levar a sua oportunidade. É. Né? E naquele primeiro momento, se eu tivesse desistido, talvez eu não seria a Simone hoje. É verdade, fico até arrepiada. Mas você viu, né? Que não era pra ser, né? Vamos lá, vamos ver a próxima. Nossa, a televisãozinha vintage, vamos ver. Ah, é muito bonitinho isso. Bonitinho, né? Olha só. Aqui, momento balão com fofo, o Fábio Júnior. Fábio. Você e o Mike? Eu, o Mike e Fábio, na música Amigos do Peito, né? Aí já tinha o Jair, o Toby também. E foi muito legal esse especial que a gente gravou com o Fábio. Eu era apaixonada por ele, né? Claro, nossa, gente, é o clichê, né? Ele, quando chegava, eu era o meu presente de aniversário, sempre. Sim, sempre.
Aí era sempre, eles achavam, falavam, você não quer uma boneca? Não, quero o Fábio Júnior. Você não quer um brinquedo, não sei o que lá? Não, quero o Fábio Júnior. É que nem hoje, você não quer um presente? Não, eu quero o Bradley Cooper. Então, aí ele sempre entrava cantando, sabe? Eu chorava. Tem vídeo eu chorando quando ele entrava cantando. Ele ria, ele ria. Sim, era assim, eles faziam assim, e agora, que era o dia do meu aniversário, aí ele entrava, senta aqui. Você aí chorava. Eu morria, né? Morria. Vamos pro próximo, vai. Você encontra com o Fábio de vez em quando? Eu já encontrei várias vezes com ele, sim. É, sempre quando posso vou aos shows. Eu gosto muito dele, ele sempre me tratou com muito carinho. Vamos ver o próximo aqui. Aqui. Ah, essa dupla é do meu coração. Olha quanta gente, já existe, sim, olha quanta gente. A gente fez... É... Maracanã, né? Quantas pessoas tinham aqui, gente? Maracanã é lotado. Maracanã. É muita gente, Maracanã. Muita gente, lotado. A gente fez descida de Papai Noel. Jair e Simone foi muito legal. Foi uma, assim, uma dupla muito fofa que a gente... Ele é querido, né? Ele é querido e a gente se dava super bem. E era, a gente tinha aquelas coreografias fofas, né? As músicas foram muito lindas. As pessoas queriam saber se vocês namoravam na época. Quantos anos vocês tinham? Não, a gente nunca namorou. A gente sempre foi muito amigo e irmão, assim. É, a gente ria dessas coisas quando falavam quantos que a gente namorava. Aqui? 11. É, 11 anos. Mas namora. A gente tinha uma coreografia que a gente criança dava um selinho, assim, né? Fazia uma viradinha e dava um selinho. Você acho brincava que de boneca ainda, você falou? 11 sim, anos. Gente, eu nem pensava em namorar, não, nessa época. Imagina. A gente trabalhou bastante e foi uma dupla, assim, muito linda. A gente só parou mesmo porque ele tinha um projeto solo dele, eu também tinha um projeto de disco solo. Mas... Vocês trabalharam quanto tempo juntos? Foi um ano e meio, acho. Um ano e meio, é. Vamos pro próximo, vamos pro próximo. Vamos ver qual que é esse. Ai, que delícia! Conta. Esse é do Acho Que Sou Louca. Foi o primeiro disco solo que eu lancei, mais mocinha. É... O disco chama Sonhando Acordada. E tinha essa música, Acho Que Sou Louca, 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 Louca. É da... Da Kylie, não é? É, I Should Be Kylie So Minogue. Lucky. Não, eu esqueci o nome agora, gente. I Should Be So Lucky. Isso, é. Era uma versão. Nossa, dessa música. Isso, hein? Aí, I Should Be So Lucky. É linda, eu adoro esse disco inteiro. Foi o primeiro disco solo meu. E foi um sucesso também, eu já tava no SBT nessa época. Agora, e como adolescente, você conseguia transitar no meio dos amigos, ir ao cinema, fazer tudo, ter namoradinho, curtir a vida? Tinha isso ou era um pouco difícil? Ah, eu sempre fui mais caseira, viu, Lu? Eu gostava mesmo de ficar, porque como eu trabalhava bastante... Ah, no tempo livre. Eu gostava de estar em casa com a minha família, ou ir para o interior, porque a minha família é toda do interior de São Paulo. É, então eu gostava de ir lá, subir em pé de... Eu sempre fui muito moleca, né? Subir em pé de manga, catar, correr com a molecada, e sair correndo descalça na Terra Vermelha. Eu adorava essas coisas, né? É porque já tinha toda a parte de trabalho, é, né? Então, mas depois que eu saí do SBT, que eu não também não renovei não com quis. O Silvio... É, você não quis? Não, eu lembro desse dia até... Ah, porque aí eu tava naquela fase, tipo assim, eu dormi... Menina, e acordei com peito e bumbum. Tipo, uma coisa louca, assim. Tipo, eu olhei no espelho e falei, ai! E não foi implante. Virei mulher. Não, naquela época ainda não. Virei mulher, ah, eu não quero, tô me achando feia no vídeo. Aquela fase de adolescente que, na verdade, você não sabe o que você quer. É verdade. Né? Então, eu acho que era o momento que eu tinha que passar fora da TV. Então, quando eu saí, eu tinha 13 anos. 13 para 14, era uma fase que é essa fase da adolescência mesmo. Uma fase que realmente você não... Eu realmente não sabia. Eu sempre soube que eu queria cantar, mas eu não sabia mais se eu queria apresentar. Eu queria pegar uma mochila, colocar nas costas e, tipo, dar uma viajada. Sair, entendeu? Viajar... Conseguiu? Curtir. Fiz, curti, viajei. E o colégio? Mas aí... Então, eu ia na escola do mesmo jeito, só que... Diferente. É, tinha um jeito diferente, porque, na verdade, a gente não conseguia estudar. Muito. Mas a gente tinha professores particulares. E também e porque vinham. Quando chegava na escola, a gente parava a escola, entendi. Né? Entendi. Mas aí tinha professor que vinha, as lições. Tinha um professor também que viajava com a gente. E você, como que você funciona com seus filhos? Você fala real, se tá bom, se tá ruim, tá ruim. Se a... Porque eu não sei, nos seus filhos deve ter um que tem mais talento pra uma coisa. Você fala real?
Eu falo, falo sempre. Se você tivesse a um realidade. Filho totalmente desafinado, você ia falar filho. Nossa, não, falar não meu filho não, vai ser engenheiro, amor. Não vai cantar, não. É, porque não, né? Porque eu não vou passar por esse vexame nem pensar. Mas os três cantam, né? Os três cantam. O Anthony, ele gosta de bateria. Ele. Tudo que é percussão, que é instrumento assim, ele ama. Ele ama. Então eu acho que ele vai ter uma coisa dessa. Mais de produtor, talvez? Não, ele vai tocar uma bateria mesmo. Ele já pediu. Diz ele que quer uma bateria. Eu falei, meu Deus, os vizinhos vão me enlouquecer. Vão me mandar embora do condomínio. Eu ia falar, que delícia o barulho. 5 anos. Eu sei, meu filho toca. Meu filho tem 8. É uma delícia. É, ele toca? Então, opa. Eu vou ter que fazer aquele quartinho fechado com aquela espuma, porque senão você expulsa do condomínio, com razão, né? Com certeza. Porque vai ser uma loucura. A Aisha... tem uma voz linda, super afinada, é atriz, lindíssima, maravilhosa. Não é um robô, né? Hã? Aquilo é um robô, é um gênio. É uma coisa assim, eu não acreditei vendo ela. A Pieta, você tá falando? A Pieta. A menor. A Pieta. Gente, é uma coisa. A menor é um da absurdo. Corda, é uma coisa assim, tipo. Ela canta o dia inteiro. No espelho, na escola. Outro dia me chamaram na escola, porque falaram, mas ela fica cantando na sala de aula. Eu falo, mas gente, eu era assim também. Deixa ela. Deixa cantar, ensina cantando. Pronto. Pronto. Se porta um professor aí que canta e... Tem um professor de faculdade que coisa tenho, cantando. Eu tenho um trechinho seu com cada filho, coloca aí. Deixa eu ver. Falam que quer se esquentar. Tá bonito ele, hein? Tá bom, vou lá se ele ouvir isso, ele vai, animar, ele vai te matar. Essa danada e depois abandona. Pô. Falam que quer se esquentar. Tá bom, vou lá pegar essa danada e depois abandonar. Nossa, que ano foi isso, gente? Tá bonito ele, né? Ele tá lindo. Ele amadureceu muito. Ele agora, ele começou querendo cantar funk. Agora ele já foi pro trap, que é uma coisa mais de que voz mesmo. Trap. É o rap misturado com funk, mas e o trap. Então eles tá, é uma coisa, virou tá essa loucura. E ele amadureceu muito, ele tá compondo. Poxa. Compõe agora. Quantos anos, gente? Vai fazer 18. É, já tá. E a música nova dele é linda, porque eu acho que é uma coisa que você pode ouvir em qualquer lugar. Bonitinho. É muito linda. E ele tá, não posso contar ainda, mas ele tá fechando com um grande escritório. Parabéns. Super famoso. E você é mãe de Liz, né? E ele vai ser, eu tenho certeza, se não foi ali, algo tem de melhor pra você. Tá. Vamos aguardar que vai chegar. Agora temos a Aisha, coloca aí. Pra quem quiser plantar água pra regar o amor que o mundo tá querendo sim. Paz, a gente quer muito mais. E eu quero te dizer que vou viver pra sempre assim. Nada vai mudar aqui dentro. Nossa, ela é demais, linda. Hein? Demais. Ela fez uma segunda voz aí pra mim, que é uma loucura isso daí. Ah, eu ia perguntar de quem era a segunda voz. Ela, é dela. Ela que fez a segunda voz. Sensacional mesmo. Ela é uma fofa. Agora, a Aisha, ela é uma... Ela é atriz Ela também, é uma atriz completíssima. Nunca estudou pra isso, mas ela tem uma coisa que ela... Ela quer... eu quero continuar sendo atriz, mas ela fala pra mim, mas eu quero estudar, porque eu quero... diz ela que quer prestar concurso, quer ser promotora ou juíza. Que legal. Achei legal. Achei bom, divertido. Bom. Tipo, achei legal. Que ela falou assim que ela quer ter uma segunda profissão, porque ela fala, a vida de artista é um negócio muito tá doido. Certa. Um dia tem, outro não tem. Eu não quero viver essa vida, não. É isso aí, tá certo mesmo. Tá ela é muito inteligente, achei muito legal. Tá assim, certo. É bom que aí vai ter uma juíza pra defender a família. Falei, acho ótimo. Acho ótimo ter uma... E eu falei, coitado de quem cair na sua mão, e aí, é brava, você é brava. Agora temos a Pietra. Ponte de amor que é sem fim. Deus te fez assim pra cuidar de mim. Quero crescer com você e a cada dia aprender que tá, né? É um vibrato.
canto é um melisma que todo mundo que escuta fala, quanto tempo fez de canto? Eu falo, pergunta pra Deus, que eu não sei. É assim. Nunca fez. É um melisma, assim, uma coisa louca. Nesse dia do fábrica, Raul Gil, né? Geralmente as pessoas, a gente grava no estúdio antes e canta ali. Nesse Dia das Mães. Ela falou assim, não, eu quero cantar ao vivo. Claro. Imagina, eu sou uma cantora. Como que eu vou dublar? Quem sabe fazer ao vivo? Eu falei, você tem certeza? Você não vai... E se você ficar nervosa na hora? Eu não vou chorar, eu vou cantar. Eu vou cantar. Você não chora, ela falar pra mim, você não chora, hein? Não olha, se for chorar, olha pra lá. Você tem vontade de chorar, não tem? Ai, imagina, se eu vejo ela cantar, gente, eu quase morri nesse dia. A mãe chorando, que vergonha. E a gente vergonha. Cantando a música junto, é a coisa mais... Você imagina você cantar uma música com um filho, gente? É uma coisa que eu não tenho... Eu se for falo, cantar, gente... meus filhos saem tudo correndo, tá melhor não. O seu cara, eu nem imagino que pra você funciona, gata. Ah, pra mim, foi muito lindo. Ela é muito talentosa e eu quero que ela siga essa carreira que ela gosta muito. Eu sempre apoio. Agora, diz ela que quer ir pro The Voice. Olha só, cada um faz uma coisa, né? É bom que você tem três aí, cada um... Eu falei, olha, eu quero que você... Vai pra onde você quiser, cante aonde você quiser, mas saiba de uma coisa. A gente... Nós estamos nessa vida pra aprender. Se não der ali, em outro lugar dá. Porque a gente tem que mostrar para a criança que o não ganhar não é frustrante. É um aprendizado. A vida a gente ganha e a gente perde. Aliás, perde mais do que ganha, né? Faz parte da coisa dela ficar feliz. Então eu quero que ela vá preparada. Você é uma grande pra mãe, isso, né? Para isso, sabe? Para entender que a vida é assim, gente. Que uma é desse grande jeito. Mãe, parabéns. Bom, eu tenho aqui, você sempre foi uma pessoa muito franca, que fala um monte de coisa e depois... Até o que não deve. Então, isso é bom, né, Diogo? Até o que não deve... Eu não sei se é muito bom hoje em dia. Eu acho que a sinceridade é uma coisa que hoje... É sincericídio. Sincericídio, é. Você ser meio que se mata sozinha. Eu também, às vezes, faço isso, mas abafo. Bom, mas... Super sincera. É, sincericídio, né? É complicado. Eu vou colocar aqui, eu vou mostrar algumas aspas. Você disse se foi você que falou ou não, porque também aparecem umas coisas que é fake news. Agora, né? Tem tanto, né? Nossa, fake news total. E o problema é que o fake news sai em um lugar e todo mundo vai e copia. É. Aí vira, assim, uma enxurrada de fake news. Fala, não, mas o primeiro quem foi? Ah, não se sabe. Nunca sabe. A internet nunca, é uma loucura. Ah, não, mas hoje o outro falou. Falou, bom, tudo bem, mas... E? Vamos lá, olha. Você falou isso? No recreio, eu tinha que me esconder no banheiro para conseguir comer. Você falou isso aqui, eu me lembro. Sim, eu falei. Eu estudava no Colégio Rio Branco, em Higienópolis, e eu realmente falei isso, porque realmente é verdade. Eu tinha que comer no banheiro mesmo. Porque senão as crianças... Até a escola inteira se acostumar que a Simone do Balão Mágico estudava lá. Então, a minha sala já estava acostumada, mas o colégio não. Então, você tinha que ir pro banheiro? Claro. Mas o banheiro era limpinho, comer. Espero, né? Não, era ótimo. Bem limpinho e cheirosinho. Tudo bem. Se levar a lancheirinha, é isso? Sim, é. Meu filho estava com vergonha de comprar camisinha, eu fui e comprei pra ele. Você não falou isso? Pra ele e pros amigos. Coitado da criança. Que vergonha. Não, mas ele era novinho, gente. Não é agora, né, que ele tá com 18, né? Coitada da criança, tem que ouvir isso da mãe. Não, mas é porque eles estavam todos no carro cochichando. Eu falei, o que que é, hein? Vocês estão aí os três cochichando aí atrás. O que que vocês estão querendo? Ai, gente. Ai, não sei o que camisinha. Eu falei, vocês querem comprar camisinha? Estão com vergonha de comprar camisinha? Então me dá aqui o dinheiro que eu vou lá comprar. E aí? Desci do carro, fui na farmácia, comprei e entreguei. Você parece eu que peguei a banana pra mostrar como é que fazia a camisinha e meu filho queria morrer. Coitado, eu queria morrer. Eu prefiro abrir a mochila do meu filho e ver uma camisinha. Claro. Do que qualquer... Gente, isso é uma criança... Isso é uma criança... Isso é um adolescente instruído. É, exato, que é um exame de gravidez, tá certo. O que a gente... Filho... Filho, não é nada, amor, a gente cria, não tem problema. É. O duro são as doenças venéreas que tem aí, horríveis. Então você tem que falar pro teu filho mesmo, olha na internet aqui, bonito, vem cá, vai fazer sexo sem camisinha? Vem aqui ver o que que tem, olha aqui, é isso. Mostra os mais nojentos mesmo, pra eles ficarem morrendo de medo. Pra nunca fazer o trem sem encapar o negócio lá, o trem. É, encapa mesmo, bota a camisinha aí, tá certo. Tem que colocar. Se sou ou não evangélico, o problema é meu. Ah, é porque é muito mimimi esse negócio, né, gente? É muito mimimi. É. A religião... Eu falo que eu não falo mais de religião. A religião é minha. Tá certo. Eu que vou lá fazer, eu que vou lá pedir pra Deus. E eu... Ninguém precisa saber onde eu vou. Se eu vou no budismo, se eu vou no espiritismo, se eu vou no evangélico. Não quero que ninguém saiba. Porque depois fica falando, por que que ela faz isso e ela é evangélica, faz isso? Ai, mas ela é budista, ela faz isso? Ela vai... É um não, mimimi, ninguém né? sabe mais da minha religião. Eu também não falo mais pra ninguém. Ah, eu também não falo da minha, não. Só é um eu sei da minha religião, eu e Deus. Ninguém precisa melhor. Saber. Vamos ver o próximo, olha só. Posei pra Playboy e nem foi pelo dinheiro, foi mais porque eu queria me exibir magra.
É verdade então, isso? É, na época é verdade. Mas hoje, por exemplo... Olha lá, se, a foto tá uma graça. É, se hoje... Eu acho que eu falaria diferente. Porque eu acho que... Eu queria me... eu hoje penso diferente. Porque eu acho que as pessoas têm que se amar como elas são. Independente se você é magra, gordinha, mais cheinha, mais peituda, mais bunduda. Enfim, se você tá feliz com o seu corpo... Que tá. Ótimo, que você seja mas feliz. Mas na época você tava feliz e ia mostrar. Na época eu tava feliz porque eu queria... Eu então, saí de uma feliz. Adolescência em Feito que todo bunda. Mundo dizia que eu estava gorda. Eu era uma criança, eu era uma adolescente de 13 anos que eu ouvia isso de outras pessoas e aquilo me magoava muito. Claro. Entendeu? Me magoava muito. Então, quando eu fiquei bem magrinha, então é claro que eu quis mostrar... para as pessoas, que eu podia também ser magra. Enfim, foi isso mesmo. E não foi por causa de grana, não. A Playboy não foi dinheiro, não. Mas ganhou dinheiro? Ganhou, mas não ganhou muito. Tá. Mas ganhei. Eu já caí de balão, o vento arrastou o cesto e batemos nossos pais... O quê? E a gente bateu, a gente bateu e depois nossos pais não deixavam a gente mais voar de balão. Era uma gravação que tinha. Na verdade, a gente sempre gravava com o balão... Nos nossos especiais, no clipe, amarrado, ele amarrava numa corda e a gente voava e parecia que tava. Ele tava voando, mas só que não tava solto. Claro. Aí um dia resolveram soltar esse balão, o helicóptero filmando em cima, o vento veio, levou a gente pra cerco, tobe com um galo desse tamanho. Nossa, que horror. Sabe aqueles negócios grandes que fica, não sei, que é de encher, né? Do gás? É, o gás. Quem? A gente bateu numa cerca e ele bateu a cabeça, o outro. Imagina, mas enfim. Pais. Nossa, minha mãe falou, nunca mais é pra soltar esse balão. Senão, não vai mais subir no balão. Imagina o desespero. Todo mundo ficou louco. Aí, nunca mais soltou o balão. Não, nunca... realmente, o helicóptero do lado, o negócio não, né? Nunca mais soltou o balão, gente. Aí, mudou a letra. Cava preso. Nunca mais vamos soltar esse balão. É boa, balão. Boa. Cheguei no grau mais alto da síndrome do pânico. Ai, sério isso? É verdade. A síndrome do pânico é uma doença horrível, né, gente? As pessoas acham... E quando eu tive síndrome, eu tinha, sei lá... 23, 20, 21, 20, era uma coisa que era meio desconhecida. As pessoas achavam que estava fazendo que frescura, frescura. Né? Que era isso, que era aquilo. Então, sempre eu ia no médico, não tem nada, não tem nada, não tem nada. E aquilo foi piorando, que chegou uma hora que eu cancelei todos os shows, cancelei tudo. Dormia de mão dada com a minha mãe. Tinha medo. Formigava meu braço, eu larguei carro dentro de túnel várias vezes. Umas 3 vezes eu larguei o carro. E saí correndo. A sorte é que as duas vezes, o cara que tava atrás de mim era médico. Ele foi atrás de mim, esperou passar a crise. Da outra vez foi uma senhora, que também acho que tinha pânico e me salvou. Mas quando dá a crise, é horrível, é terrível. A minha perna travou, não conseguia andar, não conseguia sair de casa. Você conseguiu resolver? Sim, eu consegui resolver. Eu não tenho mais nada de pânico, nada, nada, nada. Eu realmente tô super curada disso. Graças a Deus. Eu queria uma família, não importava com quem fosse. Na verdade, quando eu era mais nova, eu queria uma... Eu sempre... Filhos. Meu sonho sempre... Eu dei uma entrevista uma vez, quando eu era pequenininha, que eu falava que eu queria ser médica de fazer nascer neném. Quer dizer, na verdade, eu não fui médica, mas eu fiz bastante neném. Bastante neném. Né? 4. Então, assim, eu sempre fui muito família, né? Eu sempre queria ter a minha família. E não importava com quem? Não, mas isso era... Antes, porque era uma coisa assim, tipo, eu quero ter a minha família. Não importa se com fulano, com ciclano, com beltrano, eu quero ter a minha família. Eu acho que era uma coisa meio carência mesmo, né? Aquela coisa... Não, realmente sei. Uma coisa de mãe mesmo, queria. Não, que eu ia ser mãe, eu ia, nem que fosse emprestado o trem de alguém. Aí. Ia lá pegar, comprar, ia ser mãe, filha. De algum jeito ia ser. Ia ser de 4 ainda, que eu ia querer. Você teria mais filhos? Não. Agora não, porque eu não dou conta. Eu não dou conta. Olha, eu não tenho babá. Nunca tive, eu não gosto. Nunca teve ninguém pra te ajudar? Minha mãe, coitada. Ah. Ficou doida. Nunca teve uma babá? Não. Eu sempre que cuidei dos meus filhos. Na verdade, uma vez, quando eu tive o primeiro filho, o Rian, eu tinha uma fã, assim, que ela falou assim, deixa eu trabalhar na sua casa. Eu falei, tá bom, vai, vamos então. Vamos pra minha casa. Porque eu sou meio doida, né? Eu levo pra casa. Aí, levei ela pra casa e ela falava assim, eu vou cuidar do Rian pra você.
Eu ficava olhando assim e falava, não, do Rian ninguém cuida. Eu cuido do Rian, você me ajuda na casa, tá bom? Tá. Aí o Rian acordava e queria brincar. Você sabe o que eu fazia? Acendia a luz do quarto, ficava deitada pra dormir mais um pouco e ela ficava brincando do lado da minha cama porque eu tinha medo. Tinha fazer alguma coisa assim? É, eu tinha medo, sei lá, eu não sei. Eu tinha medo de qualquer coisa, dele cair, ela não ver e não prestar atenção. Sei lá, o primeiro filho, né? Se bem que eu sou assim com todos mesmo. Eu sou bem medrosa, bem, às vezes, até super protetora, enfim. Mas eu sempre gostei de trocar fralda. Eu sempre gostei de dar o remédio na hora certa, de dar uma mamada, de dar banho, de fazer essas coisas. Nossa, e realmente aí teve bastante mamar. Não, mas eu botei, né? Porque eu dei tanto mamar, ficou tão murchinho, aí eu botei. Você teve de mamar muito tempo? Hã? O Rian mamou até 2 anos e meio. Eu ia no salão fazer o cabelo e fazia, eu quero mamar! E puxava meu peito pra fora, assim, me dá! Mamar. E eu não tava nem aí, eu botava o peito pra fora mesmo, dava mamar, não tava nem aí. Ô, Diogo, eu vou mandar um sotile pra você, que você tá meio... Tô. Eu tava achando que você tava... Eu tô com as bordas de catupiry aqui, que eu tô precisando perder, vamos ver se... Ô, Diogo, o que temos agora? Temos agora o nosso momento de descontração e irreverência. Mesa pra 5, produção, por Adoro. Favor. Adoro. É isso, estamos de volta e agora na nossa Mesa pra 5, eu tenho duas pessoas especiais aqui que fazem um canal do YouTube que está causando muito. Eu gostaria de apresentar os nossos dois convidados de hoje. É o Rolê Perdido, se eu errar o nome, eles me matam, eu já fui ameaçada de morte. Lucas Jäger e Pietro. Tudo bem aí, ó? Tudo ótimo. Eu errei o nome, não? Não, tá certo, por enquanto. O Pietro Marmonte, muito chique, né? Bom... Seguinte, vocês já conhecem os nossos convidados. Eu agora vou dar aqui algumas notícias bizarras. Bizarras. Bom, é o seguinte. Alemã diz namorar avião. Oi? Ah, não. Ela namorou com avião há 5 anos. Michelle, de 29 anos, se apaixonou pelo avião quando estava em um aeroporto na Alemanha. Ela namorou um rapaz em 2011, mas não sentiu o mesmo amor que teve pela aeronave. Michelle ficou... fez uma miniatura que dorme com ela todos os dias. Agora ela garante que o próximo passo é se casar com o avião. Ah, oi? Aham, tá. Entendi. Mas é o aviãozinho pequeno ou é o grande? Agora então, é... ela tá com um pequenininho. Porque esse pequenininho pode vibrar, né? Eu queria entender como é que ela... como é que ela mantém a fidelidade do avião? Como é que ela mantém a fidelidade do avião? É, então, é isso que eu queria isso entender. É manutenção, como é que faz? Quem pode fazer a manutenção? É verdade. Aqui ele já é outro avião. Tinha uma outra foto que era um avião um pouco maior. É. Ela tem vários tipos? Tá estranho. Peraí, mas se ela dorme com a miniatura, quer dizer que ela dorme com... É. Com o filho do ela também pode olha, ser olha, com ela viajando o avião, meu Deus. Vamos pra próxima, vai. Vamos ver. Assaltante finge estar armado e é rendido por vigia que também fingiu. que também fingiu estar armado. O homem entra na farmácia e anuncia o assalto no caixa. Ele finge usar uma arma debaixo da blusa. De repente, o ladrão é rendido pelo vigia da loja que também finge estar armado. Gente. Agora, eu não sei se isso é bom ou é ruim. Eu acho que é bom, porque ninguém usa arma. É. Se pudesse, né? Se pudesse, fosse assim a polícia. É. Mas, mas ele não, realmente não foi pra roubar, porque ele fica ali, ele queria mais era aparecer. Ele olha pra câmera, ele fica. Tava ali. Queria aparecer aqui. É, eu acho que olha lá. É, então ele falou, nossa, vamos aparecer no By Night. Ele olha pra câmera. Aí vem a segurança. O outro também botou o dedo pra trás, fingindo que tava armado. Gente, mas é, eu achei que bom, loucura. Não tem violência, é vai. É um assalto contra o desarmamento. É, eu gostei. Tudo melhor assim, vai, não tem violência, tá tudo certo. Sem violência. Segurança foi delicado. Vamos pro próximo, vamos ver. Agora vai, gente. 3 mil galinhas se juntam. Nossa, é muita mulher. Desculpa. Pra matar raposa invasora. Não era essa galinha. Pra matar raposa invasora na França. As 3 mil galinhas são suspeitas de se juntarem pra atacar com bicadas uma raposa que ameaçou entrar em galpão onde elas vivem. O corpo da raposa foi encontrado no dia seguinte em um canto do salão. Quando galinha se junta, se é essa... o problema. E se essa moda pega? Imagina o carnaval? E se essa moda pega? Como vai fazer, meu Deus? Vamos morrer de bicada? A raposa entrou lá achando que ia ser... Ia comer arrasar. Um banquete e ela virou o banquete. Que as mas galinhas... é o seguinte, tem muito mais galinha hoje do que... raposa. Então, quando as raposas ou raposos entram assim e estão achando que estão arrasando, se a galinha se juntar... Olha, a gente não ia falar... É que não é uma raça muito unida, verdade, né? Verdade. O que aconteceu com... Morreu!
Mataram a raposa. Mataram a raposa? Mataram. Sim. Acharam no canto do galinheiro morto, morto, morto. Acharam morto, o corpo das galinhas, da raposa. É isso que dá. Elas podem ter eu aposto amado. Que elas ainda foram chorar no funeral da raposa. Não, e detalhe, e o galo? O galo ficou quieto, deixa as galinhas brigar. É, lógico. Ou era um galo muito macho. Quantas eram? 3 mil galinhas. Ele vai se meter assim, o galo sai, ó. Vazado. Pela porta de trás, ainda fala, a culpa não foi minha. É sempre assim. É verdade, é verdade. Eu tenho culpa. Quer ler você? Quer fazer a honra? Pode ser. Vai. É o seguinte, a mulher processou os pais por ter nascido feia. Olha só. É verdade, ela depois de um tempão, ela entrou na justiça contra os próprios pais por ter nascido feia. Essa é a notícia. Usa o que você tem. O que você tem na vida, você usa. Ela é feia, usa, mas usa é isso. Usa as vantagens. Qual vantagem você tem? Uma coisa não é vantagem? Vantagem é processar os pais. Quer mostrar a foto? Cadê? Não, não, a vantagem é nascer feia pra poder processar os pais. Cadê os pais? Sei lá, Alex. Mas imagina o pai, no, na hora do julgamento, o juiz vai olhar pros pais e falar assim, você promete falar somente a verdade? Aí o pai vai falar, ela é feia mesmo. Daí perde o dinheiro. Aí, tá, mas aí como é que faz? Se é assim, os pais são feios. É. Se os pais são feios, tem que processar o avô? É, onde é que vai chegar isso? Eu não tinha pensado nisso, né? Gente, mas agora a gente... Ah, mas o avô... São feios, são tão bonitinhos, olha. É, mas só ficou velhinho, ficou cara do velhinho. Não, mas tá bonitinho mesmo. O velhinho tá de saco cheio, tá de saco cheio. O velhinho tá pouco. O velhinho tá pouquíssimo. E da onde vem aquele olho dela assim, ó? O velho tá com aquela... Gente, eu tenho medo. Eles não têm esse olho, gente. Porque se eu encontrar com ela à meia-noite, sai correndo. Eles não têm esse olho. Ai, não... Mas olha, ali dá pra dar uma mexidinha no meio, dá pra melhorar o nariz, entendeu? Dá pra fazer uma boca assim. Vai ficar bonita, né? Por isso que eu tô querendo ganhar uma grana, pra ver se faz uma eu limpa. Eu acho que é o nariz. Eu acho que é pra isso. Você não sabe qual é o motivo da grana. Ela poderia pegar e investir. O pai, quando foi fazer ela, lembrou de um boleto pra pagar, desconcentrou. Que define a cara. Gente, vai que a moda pega? Talvez tenha alguém que acha ela bonita, vai. Sim, sempre tem. Sempre tem uma gente, tampa pra tudo quanto é panela. Eu acho, exatamente, sim. Quando ela nasceu, a parteira empurrou de volta, não tá pronta. É desprovida de beleza, é a maneira de falar politicamente correta. Vai, Diogo, lê a próxima. Essa notícia eu já vi, eu achei muito legal. Foi. Legal que separaram essa pro programa. Deixa eu ver. Lucas Jagger e seu amigo Pietro, que estão aqui, se revoltam com a atitude e não deixam barato. Porque um cara estacionou na vaga de deficiente sem ser deficiente. Olha o que o cara fez. Explica, explica. O cara parou o carro. Não, primeiramente, eu queria falar que a gente viu ele saindo do carro, tá? Porque muita gente falou, ah, você não sabe se ele é ou não. A gente viu ele saindo do carro, andando, ele não bonitinho. Era deficiente, é. É, e era um cara... Com a namorada ainda. Ai, mas por que ai. Ele parou ali, gente? A gente ficou meio indignado e já botamos esse papel. Aí os manobristas chegaram e tiraram. É. Pô, ninguém usa essa vaga. Não, mas peraí, peraí. Ué, como ninguém usa? Não, mas é exatamente isso. Ninguém pode usar, porque quando chegar alguém deficiente, tem essa vaga pra ser usada. Sim, claro. Não, mas é porque as pessoas não respeitam. Realmente, ninguém pode usar a vaga de deficiente pra ficar livre para o deficiente quando chega. Não, óbvio, falar? Gente. O Anderson falou, o nosso motorista falou... Falou pro manobrista, falou assim, vai sair na... Ele falou assim, vai sair no Instagram grande aí. E a gente colocou lá no meu Instagram e a gente achou que não ia dar em nada. Porque, sabe, tudo é Instagram. Vocês fizeram porque realmente acreditam não, na causa. Não, é óbvio. A gente colocou... Você tá educado, depois né? que o usuário falou pro manobrista. E daí, vira e mexe, tipo, 2 dias depois, tá em tudo que é lugar. O cara mora tipo, era, tipo, segundo, o cara era o segundo fora, negócio mais visto Brasil, da UOL isso, no dia, entendeu? Tipo... Eu acho um absurdo fazer mas isso. Mas eu vou falar, essa geração nova é muito legal, viu? Porque acho todos muito os brasileiros... Legal, não, mas é impressionante que o pessoal criticou a gente. É, o pessoal criticou mas a gente. Vai arranhar o carro. Mas era um Oi? Carrão. Era um carrão de bacana. Foi mesmo. Aí, tipo, o manobrista foi lá defender. Queria uma caixinha. Que ganhou uma gorjeta, lógico. Só mas não pode, não ver, eu acho que é essa juventude. Mesmo. Só sei que o povo de São Paulo agora tá com... Não tô com medo da Zona Azul, mas tô com medo do Pietro. Boa, e do... mete medo dos caras. Agora, gente, parece que tem uma novidade que invadiu a internet. São os artistas postando fotos deles com eles mesmos jovens. Coloca aí. Aí é o... É a melhor bom, versão no caso, de... não foi ela que postou, né? A melhor espero. Versão de você mesmo. É, não, só falta, né? Amy Winehouse. Essa aí é uma que era meio estranha, vai. É. Né? Mas tinha uma voz ela maravilhosa, demais, né? Eu adorava ela. Eu não falei que era feia, eu falei que era estranha. Olha que doido. O Brad Pitt tá melhor agora, eu acho.
Mil vezes melhor agora. Tá. Mas tá... Alex. Fala aí, Lucas. Que graça. Olha o cabelo. Black Power. Tá. Fala aí, Lucas. Por que ele não podia pôr que nem os outros? Tinha que pôr todo esse negócio atrás. Esses foguinhos. Ele é pequenininho, Jeremy Welves, né? Olha, tá linda as duas. Ela tá linda mesmo. Nossa, muito linda. Tá bonita mesmo. Não mudou muito, olha lá. Ah, a mesma caixinha, gente. Não, não tinha que ter colocado essa foto, tinha que ter colocado a outra foto que ficou famosa dele, já viu? Que é ele, porque ele, adolescente, não era. Quando ele começou a jogar futebol, ele não era, tipo, galã. Assim. Ele era feio. Ah, tá, tinha muita espinha. Não, é, tudo. O cabelo tudo bagunçado. O cabelo tudo bagunçado. É, mas... Aí ele tá fofinho. Ah, que coisa mais ele fofinha deve ter mesmo. Tá bonitinho. Tá chamando. Conhecendo bem ele, né? Ai, gente, que demais. George Clooney tá muito melhor agora. Muito melhor agora mesmo. Tá um homem elegante agora. Tá, né? Tá, tá. Diz. É, elegante. Chique. Interessante, chique, charmoso, elegante, interessante. O negócio interessante é porque quando é feio, né? É, olha aquela foto aqui, peraí. Fala de novo. Interessante é que é feio, né? Aquela pessoa é uma pessoa... Tá parecendo um menu do George Clooney. Novinho. Olha Harrison aí. Harrison Ford. Quem que é Cid Moreira? Ah, Harrison Ford. Ah, meu Deus, Cid Moreira foi demais. Gente, a Julia Roberts tá bem, hein? Ah, eu acho ela linda as duas, gente. Gata. Ah! Gente, ele é sua cara, essa Lucas. Foto é muito engraçada. Parece mesmo, né? Eu acho que parece. O cabelo dele tá bem feito. Gente, ele é muito fofinho, com gravatinha. É bem diferente, não, não tinha bocão. O que, que você acha disso, Lucas? Fala alguma coisa. Gente, a foto da direita é parecendo... Você não fala nada. Fala. É. Não, não tá parecendo. É. Vai falar mal teu pai agora, né? Bom, a nossa produção... Posso falar? Não vai falar mal. Não, mas ele ainda não tinha o bocão, né? Eu vi. Será que ele botou silicone, Lucas? É. Eu botei, né? É, eu ia falar isso agora, ué. Bem... A nossa produção também fez uma surpresa aqui. Olha aqui, é vamos mostrar. Bullying, né? Tantantantã, Simone! Ai, que bonitinha. Essa aqui parece a Pietra muito. A cara, é igual a tua filha. Impressionante. Igualzinha, né? Uau, que legal. Muito igual. Só mudou a cor do cabelo. É, então. E para a Juliana não ficar triste, temos aqui também... Ah, Luciana Jornalista. Olha que graça. Ai, sempre seu olhinho puxadinho, fofo. Vou mostrar aqui para a câmera. Muito linda. Tá bonitinha. Parece mesmo. Muito a sua mãe, né? Lembrancinha parece. Para bom, vocês. Né? Não dá para processar minha mãe por... Não dá para processar. Minha mãe é muito linda, não dá. Ela é tão linda, né? É, não dá para processar. Não dá. Vera... Mas obrigada, viu? Ela é linda passar mesmo. Passar pro genes. Parece agradeço. Bastante. Pra mim também. Obrigado, dona Vera. A gente vai diluindo, inclusive. Pra você já piorou. Ô, Diogo, o que temos agora? O bullying? É a hora do bullying? É a hora do bullying. É a hora que a gente mostra as suas fotos que você não tá esperando, mas você sabe que você postou. Então, é. Que post é esse, Juliana? Ai. E para terminar, praia... Gente, aquele momento que você quer sensualizar, já, seu filho está olhando. Vai, e pra Lucas, terminar, fica. Praia, já continua. Essa é recente, né, Luciana? É. Onde é que foi? Mas, no Rio de Janeiro? Silêncio. Posso falar? Pode. Tipo, não me afeta mais. Não me afeta mais, não, é real, não afeta e... Por exemplo, tudo certo. Essa foto assim... Mas a última foto... Você postou uma foto... Essa aí tá okay. Tudo certo. A última foto... Desculpa sair aqui um pouco do... Mas você postou uma foto aqui anteontem. Uh-huh. Foi só você num restaurante. Certo. Com uma amiga. É. Só você. Você boa. Não tava usando nada inapropriado. Nada demais. Nada, é. Não tava na zero. É. Tava de roupa, sentado no restaurante. E daí teve um monte de comentário falando... Como é que seu filho vai ver isso? Eu falei, ver o quê? Aqui não tem... Tipo, aqui é só... Eu fiquei bobo e eu comecei a falar, coitado de mim, você já viu as outras fotos? Tipo, isso aqui não é... Não, você não tá entendendo. O que é que eles acharam? Seu... Eu falei, será gente... Será que ela tava com outra mulher? Não, não é... Ah, Eles acharam que eu tava com um cara. Mas e aí? Mas não é verdade? Mas qual o problema? E se fosse também? Sim, eu muito acho bem, que não filho. Tem nada a ver, mas sempre tem alguém que vem, ah... Mas se tivesse? Não, e se tivesse e comentasse, ela tava dei todos os outros aí, caras. Exatamente, ia eu poderia defender. Aqui, tá bom, mas essa foto tá tudo certo, né? Então, meu filho não é um coitado, ele tá bem mentalmente, ele já viu coisa muito pior da mãe dele. Eu não vou comentar que é a mãe do amigo. Não fala nada, se abstenha, Melhor não, tá? Acho que Deus já. Isso ele já não virou, liga pra nada, virou, você vê que ele já virou. Seus filhos também te criticam assim? Muito. Se eu posto, eu posto, por exemplo, na academia uma foto, já começa o bombardeio da ligação. Dos filhos.
Pra quê? Postar uma foto assim? Que é, tá se achando agora garotinha? E é isso, é aquilo, não sei o quê. Não, meu deliga. Ah, ai, os meus são ciumentos. E não é só o menino, não. É, as meninas também têm ciúme. Ninguém lembra. O meu deliga. Ninguém lembra. Ah, eu acho que vou começar a postar bastante assim pra eles não ligarem mais. É isso aí. Aí desiste, fala, não tem jeito mesmo, já falei um monte, não teve jeito, não mudou, vai deixar. É isso, faz isso. Isso aqui já sabe. É tudo bom. Isso. Dá certo, né, Lu? Dá certo, faz. Vamos fazer isso aí. Aproveitando que estamos aqui com o Lucas e Pedro falando de internet, o canal Topzera da Peanuts conta com clipes dos maiores artistas sertanejos da atualidade. Lá você também encontra playlists exclusivas, além de conteúdos assim, super inéditos toda semana. Então acessem youtube.com/topzerasertanejo. Arrasou. Vem cá, e falando de YouTube, o canal de vocês está arrasando. Fiquei sabendo que vocês têm feito alguns vídeos que estão gerando polêmica. Conta aí algum. Que a gente gosta de meter pau em todo mundo. Não, não é assim, não. A gente não mete pau. A gente faz piada. Pô, o Diogo faz piada também. É verdade, também. Faz piada. É boa. Não, a gente faz... É, a gente tem vários vídeos de... A gente comenta. Que a gente comenta sobre coisas... Só comenta coisas. A verdade. É, mas, peraí, a gente tá fazendo isso aqui agora. A gente só fez isso. E, aliás, vocês fizeram as piadas muito mais pesadas que a gente faz. Mas... Não, mas é legal o canal. É, mas legal. A gente faz, tipo, isso. A gente pega o que há de pior na internet brasileira. E... Não fala muito, só dá o um endereço para o povo assistir. É isso. E também vai... Fala. Ai. Não, e também vai sair vídeo com a Jimenez aqui, que a gente filmou anteontem. Caiu a pauta, eles me chamaram. Com a minha mames. Então, e o nosso canal chama Rolê... Coloca aqui. Perdido. Jimenez fala rolé, não é rolé, é rolê, mas você pode escrever do jeito que você quiser. Eu erro tudo. É. Rolê perdido, e é isso. Parabéns. Por favor, aproveitando aqui o gancho do canal deles, queria que vocês também conhecessem o meu canal, que é o Diogo Portugal, e cada 10 dias tem um vídeo novo. Vamos gravar. Muito bem, Simone, muito obrigada, adorei. Obrigada, Lu. Eu sempre gosto de estar aqui com você. É uma delícia mesmo, muito sempre. Muito gostoso. Obrigada. Queria agradecer ao Rolê Perdido, Pietro Marmonte, Lucas Jegg, muito obrigada. Obrigado. Adorei. Eu queria agradecer a todos vocês. Muito obrigada. Boa noite, plateia. Boa noite.